e apenas as equipas não, por vezes, não explorarem mais essa situação. E agora de novo o Boa Vista com possibilidade de empatar. Isso acaba mesmo por acontecer. Cá está finalmente a conseguir um gol depois de tantas oportunidades criadas, sobretudo na primeira parte. Fica a ideia de que Sidney parte de uma posição irregular aqui neste momento. Choosing your battles, pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fold it up, oh, oh, and if you fold it up, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh. This time for Africa. Listen to your dad, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. For Africa. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sakalewa. Anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sakalewa. This time for Africa. I'm well on my journey, biggie, biggie, mama. 1, 2, Z. My sister's all on my journey, biggie, biggie, mama. From east to west. My city, waka, waka. Baixai, vira minhas criancinhas. Rui Lima na linha, Sidney, cruzamento na área do Benfica, o gol do João Tomás. É o gol do Boa Vista. Um cruzamento de Sidney do lado esquerdo, é realmente um dos melhores pontas de lança dos últimos anos do futebol nacional. Será que estes passos, mesmo que não atinjam... Bem trabalhado, Sidney, a bola não saiu, remate e o gol do Rio Ave. Sidney vai lá dar uma boa linha de passe. Está aqui o passe, está em posição legal. Sidney, quando vai para a linha de fundo, consegue apanhar a bola ainda antes dela sair e depois acaba a defesa do Sporting por ser punida pela sua passividade. Uma excelente oportunidade e curiosamente, João Ricardo,
deixando o Rui Lima. O passe é bom, olhou Boa Vista, pode fazer o primeiro para fora. Sidney, camisa 19. Ele depois bateu da trivela aqui, uma trivelaça de perna esquerda. A ser marcado por Bruno. Bruno Alves, cruzamento para a área. Atenção, e Valero Costa salta aqui para o Porto. Com a surgir ali Sidney. Farias não tem que ter. Olha, e que grande defesa! Elton! Espantosa defesa esta de Elton! Foi e Sidney. Foi o Sidney outra vez. No momento em que o Sidney entra. Atenção ao Rio Ave, agora a equipa do Sporting Braga a abrir. Sidney a chutar e Eduardo a defender. Este é o remate mais perigoso de toda a partida, sem margem por dúvida. Cruzamento, atenção, Sidney a cabecear Eduardo. É hora de algum modo de gestão também, sem que se corram estes riscos na perspectiva do Varzim. Boa possibilidade para João Tomás, vai tentar no imediato e quase faz o gol do empate. Sidney tem feito um jogo interessantíssimo este avançado do Boa Vista. Ganhou Sidney, à espera do cruzamento de João Tomás e o corte de Daniel. Smile while you are sleeping, while you're far away.
spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent.